Salve rapaziada, começando mais um vídeo novo aqui, então fortalece o vídeo com like, rapaziada, se inscreva no canal, demorou que a gente tá crescendo aí no YouTube, estamos arrumando um lugar nesse grande YouTube aí, vamos que vamos, a gente só tem a crescer, então fortalece aí o canal, se inscreva, demorou? Rapaziada, hoje o vídeo é o seguinte, mano, eu falei pra vocês que eu ia trazer uma série de vídeos com a Saveiro, mano, e esse vai ser um dos vídeos que eu vou trazer pra vocês. Peguei a chave da Saveiro aqui, rapaziada. A gente vai lavar a Saveiro hoje, demorou? Jogar água na lona e ligar o som, tá ligado? Vamos ligar o som numa altura razoável, né? Só pra gente conseguir fazer um vídeo top. E lavar a Saveiro, né, rapaziada? E vamos que vamos, mano. Se vocês curtem os vídeos com a Saveiro, mano, deixa aí nos comentários. Rapaziada, comente aí ideias de vídeo pra me fazer com a Saveiro, que eu tô criando umas ideias aqui muito loucas. Tem que fazer vídeo com o rolê com a Saveiro. Acho que semana que vem eu vou fazer a Saveiro passando em algum lugar, sei lá, a reação do povo vendo a Saveiro, tá ligado? Então comenta aí ideias, que eu vou estar lendo todos os comentários e reagindo, demorou? Que vamos, rapaziada, eu vou descer lá na garagem. Tô aqui no banheiro, né, porque foi o único lugar em silêncio que eu consegui gravar. Então vamos lá pra garagem, vamos lavar a Saveiro, ligar o som e lavar ela, demorou? Vamos que vamos, é nóis, fui! Eu tô dentro da Saveiro aqui, mano, eu vou colocar a câmera ali na prateleira, né, pra ela não molhar, porque essa câmera aqui não é a prova d'água, demorou? Tô pensando em comprar uma GoPro pra deixar como câmera secundária, né, mas isso são planos futuros. Vou deixar a câmera ali, demorou? E vou filmar pra vocês lavando a Saveiro, mano. Quando eu for jogar água na lona eu pego a câmera, demorou? Que aqui eu tô sem tripé, tá ligado? Então vai ficar um pouco tremido, mas eu acho que fica da hora o vídeo, demorou?
Tá baixo. Correndo de inveja, só de ver nosso time passar. Outro tempo vem sem argumento, leve como vento. Não dá pra esperar, sinto que é o momento, não dá pra ficar. Fecha o olho só pra imaginar a cara que eles vão fazer. Meu dinheiro é saco, ninguém pode jogar areia. Só os moleques de fé, tranquilosos e irmão. Quem sempre acreditou, não tá primeiro milhão. Os moleques de tornado pela solidão. Sozinho pensamento puro, não se matou. E pela madrugada meus passos secou. Esquecer mesmo sem coração. Da pressão passa, coração da imagem da liberdade. Tudo lá no meu Instagram, rapaziada, isso aí que vocês estão vendo. Então já me segue lá se você não me segue ainda.